projeto para 2008, como é que vai ser aqui na Câmara? Ganhar as eleições. Pilico, você recebeu algum convite para sair do PP? Não. Não, esse ano nada, não teve nenhuma conversa. Pilico, como é que vai ser a... Você, no final de 2006, você negociou com o Tuta, assim, quer dizer, a bancada do PP de Biguaçu, fumou o cachimbo da paz com o Tuta. Estão ainda fumando cachimbo? A gente está dando apoio àqueles projetos que são de suma importância para a comunidade do Biguaçu. Certo. Lógico que ninguém, nós não vamos aprovar coisa que não seja de importância para os municípios, que venha beneficiar os municípios do nosso município. Tá, e com relação a essa questão da água, né? Como é que ficou... Essa questão da água? Essa questão conflitou com os interesses do PP? Não, não conflitou com o interesse do PP. Na verdade, o PP quer a municipalização da água. Nós já vimos que tivemos uma revolução, então nós somos pela municipalização. Assim como o Fórum Permanente era favorável à municipalização, até uma data. E antigamente era o contrário, porque não queriam uma gestão compartilhada com a Casana, como o projeto teve aqui, como teve uma gestão compartilhada, não queriam uma gestão compartilhada, como teve um projeto na casa, com a gestão compartilhada. Não queria ter um projeto na casa cinco meses, e depois o prefeito retirou, porque queria uma coisa melhor para o município. Então, o que está sendo aprovado agora, que foi aprovado já, é uma melhor qualidade para o nosso município, onde vão ter a municipalização da água, vai melhorar a qualidade de vida, porque vai ser investido mais dinheiro no saneamento básico, vai ser investido mais dinheiro na qualidade da água. Então, quem vai ser beneficiado com isso? É o município, é o nosso povo de Biguaçu.